Esse arraial não seria nada sem vocês aqui, porque tem que ter música boa, né? Não é só comida gostosa. Com certeza. Uma festa junina tem que ter música boa, fala aí, com certeza. Né? A gente fica feliz pelo convite mais uma vez. E, ó, estão à disposição. Eles são de casa, moram no coração, tá? Mas é claro que eles fazem show o Brasil inteiro. Então você que quiser contratar, o telefone tá na telinha. Sigam nas redes sociais, acompanhem, não é? Tudo lá, as músicas, eles postam sempre pra vocês. Então, ó, telefone. Mas eu preciso ver aqui, ó. DDD 11-3578-7804, tá bom? Então, Circulador de Fulô no YouTube também, pra você se inscrever no canal e conferir as músicas todas. E no Facebook também, Circulador de Fulô. Facinho. É isso aí. Vocês vão ficar mais um pouco com a gente, certo? Ficaremos, lógico, com certeza. Eles vão ficar mais um pouquinho, então eu vou pedir para os meninos, por favor, fiquem lá à vontade. Opa, isso, podem descansar, né, aproveitar, descansar, porque a gente vai mostrar para você aí de casa dicas incríveis, já que você está sem ideia aí de como ir para o arraial, a gente vai mostrar agora com Cris Amaral uma peça, três looks. Vamos ver.
curtindo aqui o nosso Arraiá, então não esqueça de participar do programa de hoje nas redes sociais, hein? Galera mandando muitos recados usando a nossa hashtag, eu já de olho em tudo. Mas o Cris Amaral já chegou aqui, tudo bem, noite, Cris? Dani! Noite, esse é Arraial! Boa noite, pessoal aí de casa. Tá todo mundo em clima de festa junina? Isso sim, todo mundo no clima, né? E a gente vai entrar mais no clima agora que você trouxe, claro, essa princesa linda. Hoje no nosso quadro, uma peça, três looks, a gente vai direto para um Arraial. Usando, né, o jeans, né? Quem não gosta de jeans, quem não tem um jeans, não é mesmo? Aqui eu escolhi um jeans rasgado, com esse modelo mais curtinho, esse modelo capri, né, pescador. Se você não tiver uma calça assim, você pode customizar, você pode cortar a parte de baixo e ir desfiando. Aí você tem uma calça super moderna para esse look. Muito bem. Uma blusinha de malha. Aqui eu coloquei um cintinho abaixo, ó. Que legal. Para deixar ela mais fofinha. É, o sapato também é um sapato revestido com jeans, então vamos pegar esse tema jeans e vamos agora ele transformar com acessórios. Ótimo. Esse look a gente pode colocar um pouquinho de cor num lenço, Dani, numa faixinha. Esse primeiro look é para um arraial mais moderno, né? Mais chiquetoso. Isso, mais clean. Porque não é todo mundo que gosta de realmente se fantasiar e aí, de repente, né, quer ir para o arraial, mas também não quer ficar tão fora ali do clima, tá? Então aí você tem algumas coisinhas básicas para transformar o seu look. O lenço no pescoço. E uma fitinha aqui na Maria Chiquinha. Quer colocar outra? Vou colocar aqui também. Ó. Então a gente já tem, ó, dois acessórios, o lencinho e as fitinhas, que já vai dar um colorido. E se você quiser ainda, você pode trançar essa Maria Chiquinha usando as fitas e ele vai ficar, olha só que fofo. Vai dar aquele coloridinho na trança, né? Isso, pode colocar mais de um tom também, Dani. Olha como fica bonito. Ah, e super simples, né? Super simples. Pra quem não tem muita habilidade, de repente, com cabelo, porque cabelo realmente é difícil de trabalhar, né, gente? Ó. Olha lá. Já fica super legal. Super fofo dentro do clima. Se quiser, pode colocar umas pintinhas. Se não quiser, pode colocar sardas, Dani. É verdade. É isso que eu ia te perguntar. Porque hoje em dia ninguém mais quer colocar aquelas pintinhas de peneira, né? Pintar o dente de preto, ninguém, né? Então mais coloca fez uma isso. Sardinha que fica moderno, né? Um iluminador. Que lindo. Olha, adorei. Que fofo. Arrasou. Pode usar com a trança ou sem a trança. Então, ó, um look basiquinho, mas ainda assim você já tá no meio clima. Junino ali, já dá pra aproveitar a festa, né? Não vai fazer feio, não vai passar vergonha, pode ficar tranquila, tá? Muito bem. Agora, depois desse vamos look, trocar os acessórios. Isso. A fitinha pode deixar fitinha ou não. Fitinha pode deixar que faz parte aí. Fitinha colorida é sempre bem-vinda na festa junina, viu? Isso. E aí a gente agora vai colocar mais jeans, é isso? Vamos colocar mais jeans. Pode pôr aqui a mão, por favor. Uma camisa jeans que todo mundo tem também, todo, né, gente? Todo mundo tem. Camisa jeans é... Você pode usar ela abertinha, Dani, ou fazer um nozinho. Ó. E pode ficar com a camisetinha mais... mesmo embaixo. Isso, ó. Essa camisetinha não vai trocar. Que legal. Um nozinho. E daí é o que eu trouxe, esses remendos muito legais. Adoro esses Já remendos. Coloquei um na minha calça. É o remendão, super fácil de colocar, que eu vou colocar uma estrela de Deixa xerife. Deixa eu mostrar aqui, ó. Mostra só pro aí. Pessoal. Ele vem assim, ó, é um papelzinho, tá? Isto. Do outro lado aqui, ó, tem a estampinha no tecido. Então você tira aqui... O tecido já vem com a cola e não vai estragar a sua roupa. Você não. pode usar e depois tirar. Onde você Remover. Vai colocar esse coração, Cris? Esse coração pode colocar na calça também? A gente vai colocar aqui na calça, ó. Olha que legal! Muito legal, gente. Já deu uma outra cara pro visual. Tirou a sua calça, volta a ficar normal. Dá uma voltinha pra gente. Gostei. E se quiser, pode colocar uma bolsinha nesse look, porque precisa levar pode um dinheirinho pra comprar as isso. fichas do Arraiá, né, meninos? Precisa sempre comprar as fichas ali, porque quem é que vai pra um Arraiá e não compra um arroz doce, uma pipoquinha? Eu gasto todo o meu dinheiro na quermesse. Todo o dinheiro, né? Mas acabou as fichas. Acabou as Já fichas. Já comprei tudo. Já comprou tudo. Uma bolsinha pequenininha, ó, ideal pra colocar um pouquinho de dinheiro, cartão. Isso, muito bem. E aí a manga aqui, ela pode dobrar também, né, Cris? Isso que eu ia te perguntar, ó. Ela pode dobrar e subir um pouquinho aqui acima do cotovelo, né? Ó. Prontinho. Muito Mais legal. Um look aí super fácil de Gostei. Fazer, super charmoso. Não, e ela parece uma bonequinha, né? Muito legal. Aí, muito bem.
E aí, né? Vamos falar que eu quero realmente ficar junina, eu quero colocar o ficar xadrez. Ficar a caráter. Quero ficar a caráter mesmo. Isso. Sabe? Mas eu não quero usar vestido, porque eu acho que vestido, quem coloca vestido junino é criança. Então, eu sou adulta. Embora a minha idade mental seja de uns 5 anos, 7 no máximo. Adoro. Mas eu quero ficar a caráter. Isso. Então a gente vai para tradicional camisa xadrez. Certo. Tá? Todo mundo deve ter uma camisa que xadrez. Que é super fácil de encontrar se você não tiver, principalmente essa época do ano, né? Eu acho que camisa xadrez é um clássico, principalmente todo esse xadrez com também, vermelho, né? Todo mundo tem. Olha aí. Ó. E daí é que a gente pode dar um nozinho diferente, Dani, nas pontas, ah, ó. Que legal, ela é abertinha diferente. Isso, daí gostei. Faz uma espécie de casaqueto, né? Ele fica mais curtinho. Que legal, Cris, curti. É, as peças mais curtinhas, elas dão uma alongada na silhueta, né? Então, se a camisa tá muito comprida, dá um nozinho que ela fica toda estilosa. Sensacional, adorei. E daí a gente vai usar esse acessório lindo que tem alguém que vai ensinar a fazer, não é mesmo, Dani? Eu vou ensinar você aí de casa a fazer esse acessório super fofo, muito super fácil, fofo, né? E que não pode faltar o chapéuzinho aí na festa junina. E olha que fofo que fica, gente. Ele fica delicado, né, Dani? Fica uma espécie de casquete junina. Pronto, olha que linda. Ela muito já é uma boneca, fofo, né? Então, qualquer look ficou maravilhoso, ó. Certo? E aí, mantivemos a calça jeans rasgada. Isso. O sapatinho foi ali no tom de jeans também, mas se você quiser, você pode usar tênis. Se você acha que você vai se divertir e aproveitar mais com sapato baixo, pode uma ser com tênis, uma também, botina, fica, né? Legal, fica interessante. O importante, né? É o legal, o interessante um é entrar look, né? No clima de festa junina, colocar xadrez, fazer Maria Chiquinha, né? Colocar umas sardinhas ou umas pintinhas e aproveitar muito. Beber muito quentão. Vamos fazer assim, né, comer então, bolo de paçoca. O Cris deixa agora lá no Instagram dele as dicas pra você fazer as sardinhas, tá bom, Cris? Perfeito, Cris? Dani. Aí, quem tá assistindo agora já entra lá, Cris Amaral Oficial, igual tá aqui na telinha pra vocês. E aí vocês vão aprender a fazer as sardinhas, ao invés de fazer as pintinhas lá, aí você faz uma sardinha, já fica uma festa junina chique, diferente, combinado? Diferente, né, Dani? Adorei, obrigada, viu, minha princesa, arrasou. E eu vou pedir pra vocês ficarem aqui com a gente também, que é dia bora de festa. Lá, aproveitar esse arraiar. Por favor, fiquem aqui. Isso, vamos aproveitar. E o circulador de fulô vem pra cá. Opa! Opa! Eu gosto assim, respondeu todo mundo junto. É bom que já sobra espaço pra todo mundo. A gente vai pro intervalo com os meninos cantando mais um pouquinho pra gente. Pode ser? Agora? Agora. Então vamos. Vamos nessa? Lógico. Sobe o som, daqui a pouquinho a gente tá vambora de volta. Quem sabe nesse dia eu vou te esquecer. Quando o vento parar de soprar e as ondas deixarem o mar, quem sabe nesse dia eu vou te esquecer. Porque você é o ar que eu respiro, razão da minha vida. Só de pensar dá calafrio, não vejo a despedida. Quando a gente fica junto, as horas passam lentamente. Até os anjos concordaram com esse amor da gente. Yeah. A gente caiu na loucura do amor. Oh, oh, oh. Oh, oh, oh. Quando você chega, não precisa nem de cobertor. Quando o vento parar de soprar
deixa de